O que nós temos aqui? Se ainda não removeram o chip dele, eu posso usá-lo para passar por aquela porta e achar a Hoffman. Tá legal. Vamos ver o que acontece. Ainda bem que já está morto. Preciso sair desse laboratório.
Ha ha ha!
Chip cerebral unitário, aguarde. Chip cerebral unitário detectado. Entrada autorizada. Finalmente. Eu espero que ainda consiga passar o lado do meu ombro. Thank you.